nós. Vindo aí. O meio estilo Homem das Cavernas aí. Se preparando pro Natal, Papai Noel. A verba tá curta, não deu pra comprar um Presto Barba. Deixar assim, barbudinho. Mudar um pouco o visual, né? Cansar, deixa que vá. Vai chegando no destino já. Bravo é carregar com chuva. Bravo não é carregar com chuva, bravo é botar a lona com chuva, né? Vamos botar, né? Fazer o quê? Faz parte. Faz parte da vida. Lá, desaca. Na feira. Olha o Pereguinho hoje. Faz parte. Uma viajadinha hoje. Olha só. As cozinhas agora tava puxando só no pátio, só. Carregar em águas claras. Já carregava já, né? Eu tinha dado uma parada aí. Pra ajudar, então peguei logo com chuva, né? Mas vamos lá. Vamos que vamos. Esse garimpador ele não tem aquele primeiro estágio, né? Então tem que usar sempre o segundo estágio e tá ligando e desligando. Ou deixa ligado e deixa bombeteando direto, aí com uma garoa fina. Acaba mais estrovando do que ajudando. Aí com uma garoazinha forte, ó. O primeiro estágio, tem que usar o segundo, ele fica ligado direto. Essa portezinha aí, ó. Ele já fumou uma aguinha no para-brisa. Vai chegando já temos uma 106. 108 nós branqueamos pra dentro. Tá caindo uma chuvinha de leve, ó. Caindo uma H2O de levezinho. Passando a Gaspares aqui, onde é que era a casa das Cucas agora. Parada 87, positivo.